Galerinha, eu vou fazer um vídeo aqui rapidinho para dar uma dica boa para vocês. Isso aqui é um Astra 2.0, 8 válvulas, né? Ano 2005. Ele tava com um azulado estranho aqui, uma batedeirinha parecendo uma máquina de escrever aqui. Aí eu mexendo aqui, ó, onde fica coisa da vela aqui, né? Tinha um mola aqui, ó. Eu fui, puxei o cabo, tirei a vela. Eu fui olhar, veja como era que a vela tava. Era só uma vela estragada, viu? Ó, isso aqui, esse miolo dentro tava rodando, ó, ó. Veja ele rodando, ó. A gente tava escapando corrente por aqui, ó. Ó, aí, ó. Era só isso aqui, ó. Fiz o pedido do jogo de vela de cabo novo, botei, troquei, ficou filé, viu? Às vezes você pensa que é outra coisa e era uma coisa simples, só a vela, esse miolo dela tava rodando, rodando o miolo. E aí está pra ver, ó, ó, vendo? Tava rodando, ó. Esse miolo aqui tá solto, ó, ó, vendo? Era só isso, problema resolvido. Se gostou do vídeo aí, deixe seu like, seu comentário, se inscreva aí no canal pra tá dando uma força, valeu.